E aí, tubos, beleza? Ed Araújo aqui. Como é que vocês estão? Tudo bem? Vocês já me perdoaram pela live de ontem que não teve? Pois é, para você que não estava nas minhas redes sociais, eu peço sempre para seguir, não é bobagem, né? Ah, para seguir, não. É para ficar sabendo, pra ficar por dentro mesmo. Eu avisei o pessoal que a nossa queridíssima Lídia teve que extrair um dente na parte do comecinho da tarde, né, meio-dia para frente. E eu tive que ficar, né, aos cuidados ali para dar um paparico para ela, porque, afinal de contas, ela merece. Ela merece. Mas fiquem tranquilos que foi só isso mesmo. Semana que vem a live estará de volta. Eu vi algumas pessoas no grupo do WhatsApp especulando sobre o lance do teclado. Não, queridos. O teclado deu problema aquela hora, mas, tipo, meia hora depois eu já estava com ele funcionando, gravando coisa. Relaxa, você é tranquilo. Entendeu? Eu tenho mais teclado aqui, se precisar. Eu tenho mais de uma interface de áudio. É que no meio da live deu problema. Não dá para parar no meio da live para arrumar, fica chato. Mas que isso aí não é problema para não ter live, não. Fica tranquilo, tá? Outra coisa importante para falar para vocês é que a nossa plataforma está no ar. O Instituto Ed Araújo está no ar. Não está com força plena, total, estamos aprendendo como usar a plataforma, obviamente, mas já está no ar, né? Isso que eu acho que é o mais importante. Agora estamos configurando uma série de coisas, pagamentos, boletos, essas coisas, para poder liberar a senha para vocês. Por quê? Porque assim que eu abrir para os tubos, é que eu vou começar a venda aberta. Muita gente me pergunta, Ed, onde que eu compro? Onde que é o botão? Não tem botão nenhum. Eu não abri a venda, gente. Eu abri a venda só para os tubos, só para a galera da lista VIP. Se você é da lista VIP, aí era só mandar um e-mail. Ed, era só, porque as vendas estão suspensas. Clá! Que isso, Ed? Tem gente que já reservou a sua compra com a Lídia. Você que já falou com a Lídia, lá do jeitinho no Facebook. A Lídia mandou avisar que não é para ter preocupação. Teve pessoas que pediram para guardar uma vaga para junho. E nós já estamos sabendo. Fiquem tranquilos, tá, galera? Todos que entraram e pediram, tem como o meu boleto vir para junho? Nós já sabemos que você quer o boleto para junho. Os demais só poderão comprar quando o site estiver operacional com o botão de compra. Porque, apesar de ter sido uma coisa maravilhosa que Deus fez, ajudando vocês a nos ajudarem, é muito trabalhoso ter que mandar boleto um por um para cada pessoa. O sistema é automatizado, você vai comprar, lá mesmo você já recebe o boleto, você pagou, você já recebe um e-mail com a senha, a gente nem fica sabendo. Porque senão a gente não consegue fazer mais nada, a gente fica inviável. Então eu sabia que só esse começo seria assim. Isso já era um plano meu e da Lídia. Outra coisa importante. Ed, qual vai ser o preço do curso? Agora que não vai ser mais pré-venda. Gente, o preço foi um problema. Eu e a Lídia conversamos bastante a respeito. Vocês sabem do carinho que eu tenho, que a Lídia tem por vocês. Então nós chegamos à seguinte conclusão. Quem não pôde comprar na pré-venda e que não reservou a sua compra para junho e que vai comprar agora, você vai comprar pelo mesmo preço. Porém, o bônus de ganhar o curso Piano Solo, volume 1, você não vai ter, né? E aqueles brindes que eu vou dar pro pessoal que comprou sem ver. Ah, Ed, mas por quê, cara? Cara, o pessoal comprou sem ver. Eles compraram confiando só nisso aqui, só na minha aula do YouTube. Então eu tive que fazer uma coisa para eles à altura. Eu imagino eu comprando uma coisa sem ver. É complicado. E todo mundo que me ligou perguntando, escuta, fala mais do curso. Eu nunca vou ficar chateado. Você tá certo. Tá comprando, tem que perguntar.
beleza? Mas o pessoal que vai comprar agora junho e julho, vocês ainda vão comprar por R$128, o mesmo preço, não vai ser aquele preço cheio que eu falei de 212, não, estamos estudando para talvez o preço cheio não ser 212, ser menos. Então, realmente, aqui, a nossa prioridade é vocês estudarem. A gente quer que vocês estudem. Gente, eu vim hoje para dar um presente para vocês. Presente, Ed? Mas por que presente? Né? Ah, é por causa do Instituto? Não. Essa semana nós estamos na aula comemorativa de 4 mil inscritos. Você tá de bobeira, leque! Tem 4 mil tubos pendurados no YouTube, mano. O negócio é louco, é de deixar nego maluco. E eu tô super feliz, obviamente, a Lídia também, toda a equipe. Então eu vim trazer para vocês duas coisas que vocês gostam muito. Duas coisas que vocês gostam muito. Vocês gostam de... piano com string e de fundo musical. Eu vim aqui falar de fundo musical. Só que eu já dei umas dicas de fundo musical no canal, mas eu estive avaliando depois porque, sim, eu revejo minhas aulas. Muita gente aí não revê, mas eu revejo minhas aulas. E eu dei uma aula com as harmonias diferentes e fazendo com som de Fender Rhodes, de Dino Piano, do Zé Ambaradabra. Não adianta, né, brother? O cara não tem esse som em casa, ou às vezes ele não gosta nem desse som. Então, respondendo aí a pergunta de muitos de vocês, inclusive do Aurélio Tecladista, que perguntou na última live, quando eu ia responder, plupt, caiu a internet, foi terrível. Então, respondendo a última pergunta do Aurélio Tecladista, de muitos de vocês, Ed, dá uma ideia aí. Eu acho que a Elis também tinha pedido. Boa ideia, Aurélio. Que era fazer fundo musical. E eu vou ensinar de uma forma muito bacana, muito intuitiva, que você vai preferir até do que ter uma coisa decorada, sabe? As pessoas querem decorar muita coisa para não ter que pensar. Mas pensar aqui é barato, né? Então, vamos lá. E dessa vez eu vou fazer, mas vou fazer com a... piano com string. Se você viu o comecinho da aula, você viu que eu toquei uma coisinha, tipo uma pecinha clássica, mas nem é pra tanto, né? Que foi aqui, ó. Então, gente, olha só, eu peguei um pequeno fragmento de melodia do tom, do campo harmônico de Ré, né? Da escala diatônica de Ré, né? Que a escala natural, que dá luz ao campo harmônico, né? Que é essa aqui, ó. Né? Eu bato Lá junto com Mi, seria quinta e nona de Ré, Ré, Fá sustenido, Si e Dó sustenido. Eu só digito de novo mesmo as notas, ascendentemente, e depois caio no Si menor. Ó. Pisando o pedal aqui. Aí, ó, no Sol. Faço a escala descendente de diatônica de Ré, botando aqui o baixo em Lá. Né? Então... o que eu quero fazer aqui? Eu posso fazer assim para dar um Lá com sétima, né? Dominante para voltar para Ré, né, gente? Isso aí você já sabe. O que eu pensei em fazer? Eu pensei em fazer fundos musicais. Em vez de fazer aquelas coisas muito tchan, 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 que eu já vi fazer, algumas vezes fica bonito, tá? Eu gosto. Mas assim, eu pensei em juntar o útil ao agradável. Pegar tudo que eu já ensinei e passar de novo. Por isso até que essa aula está em Ré. Porque tem três aulas que a gente vê em Ré. Eu sei que Ré está fresco na cabeça de vocês. Então eu vou esquecer essa melodia que eu fiz. Se você quiser usar isso no fundo musical, você pode usar. Eu fiz aqui 5 minutos antes da aula, fiz de brincadeira, peguei um fragmento de melodia e construí uma estrutura em cima. Vocês podem até melhorar muito isso, com certeza. Eu vou fazer uma brincadeira aqui em Ré, tá? Ré maior. Fragmento de melodia. Si menor.
Ataques de cesta, já falei disso. Passa devagarzinho, beleza? Aí faça um sol. O que você fez, Ed? Joguei um lá em cima do sol. Ed, vem pra jogar o ré. Cara, eu jogo tanta coisa, então assim, é só uma dica. Ó. O que acontece aqui, ó? Nesse mi eu tenho uma sexta, no lá eu tenho uma nona. No dó sustenido eu tenho uma quarta aumentada, né? Na ponta eu tenho uma outra sexta. Então quando eu jogo isso aqui em cima do sol, ele soa totalmente fora da casinha, não soa? Ah. Esse quarto assusta, a quarta aumentada aqui, ó. Fica 10, né, cara? Entendeu? Que com o sol forma um intervalo trítono. Sabe disso, né? Aí eu joguei um sol aqui. Aí faço. O que você fez, Ed? Digitei aqui sol, lá, si, que seria fundamental, nona e terça. E bati uma partida do mi. Já tô aqui mesmo, no mi, ó. Aqui no mi, ó. Você fez, Ed? Pentatônica de mi seria mais ou menos isso. Só que a partir de um sol. Que isso? Sai digitando a escala. Aí fiz o mi menor. Só que eu fiz aquele mi menor que eu uso o ré por cima, que é o 7, 9, 11. Vocês estão acostumados, já passei isso no canal. Que legal, né? Então o que eu fiz aqui mesmo, ó. Agora eu faço Fá sustenido e Sol. Voltei pro Sol de novo. Ensinei isso aqui na última aula, né? E o que, que eu tô mostrando pra vocês? Que se você for tocando devagarzinho, você vai fazer fundos musicais lindíssimos. Por que, Ed? Porque quando você tá improvisando, você tá ali brincando, passeando. Fiz o si menor aqui, ó. Aquele que vocês gostam, aquela aproximação cromática que o Nilson faz muito. Quando vocês fazem isso, só um adendo rápido. Eu montei esse som de piano com string muito rápido antes da aula e o string tá ficando com o pedal pisado. Geralmente quando vocês montam o som de string, assim como eu montei de piano com string, o string não pode ter a incidência do pedal. Porque senão você vai tocando, vai misturando, senão o string... Tá, meu que tá horrível. É só para exemplificar porque eu realmente não uso muito esse timbre. Então, voltando para o assunto. Quando você está você improvisando, cara, você não precisa esperar terminar um pedaço. Por exemplo, tem um momento que o pastor está ali falando e deixa fazer, não sei o quê. Estou usando como exemplo igreja, tá, gente? Você pode fazer um fundo musical para um cantor falar também. Você que toca em banda, nada a ver. Mas assim, aí o cara, você vai fazer abençoado. Você que está aqui, né? Pai, aí o cara começa, porque ele vai fazer assim. Aí, é na sua vida. Aí basta você crer, aí você já cai, ó. Porque você tá no controle, o fundo musical é teu. Ed, o que você fez? Cara, eu bati lá, você tá acostumado a fazer sol com lá, né? Sol com lá. Sol, lá, sol, lá, sol, lá, sol, lá, sol, lá. Eu fui batendo mais forte. Poxa, Ed, é quando eu bato, eu erro as teclas. Todo mundo erra. Só que se você treinar, você vai errar menos. Manda bala, não desistir, não. Não desiste, não, moleque. Não pode desistir, entendeu? Ninguém aqui tem permissão de desistir, tá ligado? Então, vamos lá. É importante falar, quando você está no controle,
Você tá aqui. Aí, do nada, você sentiu que precisava de uma coisa um pouco... Você tá aqui lá, né? Precisa de uma coisa um pouquinho mais... Sei lá, mais diferente, assim. Ó, Fá sustenido menor, 7, 9, 11. Fá. É, de Fá sustenido e Fá. É, por que não? Eu tô no piano. Aí... você vai fazendo, porque daí você tem mais controle. A minha dica é: use sempre elementos que você conhece bem. Como assim, Ed? Se eu tô aqui, se pra mim uma escala diatônica não é nenhum problema, eu... Ed, se eu fizer essa escala aí, cara, eu vou errar ela todinha e vai ficar feio. Não faça. Ó. Viu? Fiz uma frase, parei as duas mãos, fiz uma frase e caí no acorde. Agora vou fazer minha frase. Vim pro sol. Agora, se você, cara, fala assim, ah, Ed, mas eu tô muito começando, até pra formar os acordes dá trabalho, eu não tenho como fazer muitos arpejos, por exemplo. Eu tô aqui, ó. Sem chance, Ed, isso não vai rolar. Beleza, legal conhecer suas próprias limitações. Cara, você tem que tomar consciência de duas coisas. Uma, você precisa estudar e precisa conseguir uma certa independência, entendeu? Não é ficar estudando tudo que você vê. Porque o problema é que o cara pega vários exercícios e quer fazer todos. Você tem que pegar um exercício e ficar bom nele. Depois pegar outro e ficar bom nele. E assim vai, até você conseguir independência. Mas chega uma hora que você vai bater o olho no exercício e vai fazer, ele vai sair quase que de bate-pronto. A segunda coisa que você tem que saber é o seguinte, você vai ter que fazer um fundo musical, por enquanto, um pouco mais simples. Não tem esse negócio de dar pulo do gato, inventar macumba, isso não existe. O que você tem que fazer é o seguinte, Ed, se você fez nas outras aulas, eu já consigo fazer e ficar limpo. Então você entendeu, essas ideias que você já pegou de mim, que ficam limpas, que soam bem, e até de outras aulas no YouTube, não tem problema não. Essas que já soam bem, você consegue colocá-las dentro da progressão que você está seguindo no campo harmônico, você já percebeu que eu estou tocando Ré, Si menor, Sol maior, Lá maior. Por que, Ed? Porque fica fácil de entender. Não estamos em Dó, tenho que fazer uma progressão simples. Mesmo quando eu jogo um acorde como esse aqui, você sabe que eu estou substituindo um Lá maior. Estou substituindo um dominante, é um dominante substituto, né? Entendeu? Então, assim, outra coisa que você pode usar muito, e eu estou falando sobre isso no nosso curso Base de Harmonia Funcional, não estou falando isso o tempo todo para poder você comprar, não. É só porque eu estou trabalhando, então estou caindo na cabeça. Sobre dominante secundário, primário e secundário. Então, estou aqui em Ré. Eu quero ir para Mi, ó. Eu joguei um Fá sustenido, que é dominante de Si, só com baixa terça. Ó. E cair no Si menor. Que isso, Ed? É o dominante do Si menor, o dominante secundário, o dominante de um outro acorde-alvo. Entendeu? Bom, galera, então mais uma vez obrigado por 4 mil inscritos. Vocês são incríveis, vocês são incríveis. Obrigado por tornar o sonho dessa plataforma possível. E, como sempre, eu vou pedir para vocês, deixa o gostei. Você que está entrando no canal agora, deixa o gostei agora. A galera que é tubo já sabe. É no começo, moleque, é no começo. Então, vamos ao que interessa. Copie o link da URL desse vídeo e cola lá na sua linha do tempo do Facebook e marca 10 amigos. É aquele nosso combinado de sempre. É isso que nos trouxe até aqui, a esses 4 mil inscritos. A plataforma está no ar, isso foi muito incrível, foi graças a vocês. Eu estou muito feliz, logo, logo vou liberar a senha para o pessoal começar a entrar já. Então, fica comigo, vamos estudar. A gente se vê no Futuro Menino no Campo Harmônico 27. Bons estudos e boa música!